cidades. Apoio Laboratório Célula Mater e Blumed Saúde. Olá, bom dia, 9 de fevereiro, terça-feira. Está no ar mais uma edição do Bom Dia Cidades. Vamos juntos? A gente abre o jornal com um daqueles exemplos que comprovam o velho ditado. Aquele que diz que a união faz a força, sabe? Em Santos, um projeto reúne voluntários para repaginar o visual de uma escola do estado. Estamos na Escola Estadual Bartolomeu de Gusmão, no bairro Saboó. Aqui estudam quase 800 alunos do ensino médio. O local existe há mais de 90 anos e na década de 60 foi transformado em uma unidade escolar. Só que, como a gente pode ver, as cores são frias, não trazem alegria. Por isso, o projeto Escola Galeria pretende transformar todo este espaço em uma obra de arte. Para isso, o ex-diretor fez um post no Instagram, chamando os ex-alunos para participarem do projeto Escola Galeria. Porque a gente precisa trabalhar a identidade dos jovens, né? E eu sinto que tem muitos talentos que se perdem porque eles não são valorizados. A gente ainda tem uma cultura que valoriza muito o papel, a letra, né? A linguagem escrita, esquece da expressão corporal, esquece da linguagem visual. Então, por que não valorizar isso? Jade é ex-aluna. Hoje ela é professora e não pensou duas vezes em ser voluntária. De primeira eu já vim aqui na escola conversar com ele para poder me voluntariar e ajudar da forma que eu pudesse. Porque eu me formei aqui no Bartolomeu em 2015. O Thiago foi meu professor no segundo ano do ensino médio. E eu tinha uma visão dessa escola como aluna, que eu ainda tenho várias memórias afetivas, né? E agora como professora... atuante também na rede privada, eu olho para trás, vejo esse ambiente ainda com essas memórias e penso o quão poderia ser melhor, o quão esse ambiente poderia proporcionar também boas memórias para os alunos, mas também um pertencimento, uma identidade. Este é o último ano do Matheus, que quer ver a escola mais bonita e acolhedora para todos os estudantes. Ser um projeto criado, por exemplo, por um diretor que pensa nos alunos, pensa no que a gente vai achar da escola, qual é o que os alunos vão gostar, né? Tipo, se sentir pertencentes também, que é muito importante. E o artista Preô, que não estudou na escola, achou a ideia tão bacana que se juntou ao projeto. Nesta parede, já deixou sua marca e deu o recado. Meninas também jogam bola. Um lugar que a criança passa, assim, grande parte da vida, vai ensinar bastante para eles, entendeu? Sobre cultura, sobre arte. E até mesmo possa ser o gatilho para futuros artistas, se não futuros artistas, pelo menos apreciadores da arte. Cerca de 30 pessoas já fazem parte do projeto. Uma vaquinha virtual foi criada para comprar material e transformar o visual da escola. E a vaquinha, a gente espera a contribuição de todos para a nossa vaquinha, para poder arrecadar aí, para poder desenvolver esse projeto, que está tendo apoio de várias pessoas, né? O Preô foi um artista que abraçou a nossa causa, deu início a esse projeto, mas a gente pretende continuar. E contamos aí com a ajuda de todos que puderem ajudar. Muito legal isso daí. Agora, vamos às informações atualizadas do sistema de travessia de balsas. Vamos dar uma olhadinha aqui. Olha, travessia entre São Sebastião e Ilhabela, 30 minutos de cada lado, 5 balsas em operação. Santos-Guarujá, espera de 15 minutos dos dois lados, 7 balsas em operação. Guarujá-Bertioga, 30 minutos de espera de cada lado, e também uma balsa em operação. Iguape-Jureia, da mesma maneira, 30 minutos de espera dos dois lados e uma balsa em operação. Canané-Ilha Comprida, 30 minutos de cada lado e também uma balsa em operação. Cananéia-Continente não tem balsa e também não tem espera. Portanto, a travessia entre Cananéia e o Continente segue interditada. Segundo o Departamento Hidroviário, toda a estrutura do atracador será reconstituída e, por isso, não tem data para voltar a funcionar. Santos Vicente de Carvalho, 12 minutos de espera de cada lado, 3 balsas
operando Canané e Ariri, não tem espera e também não tem balsa. No sistema Anchieta Imigrantes, o movimento é tranquilo em todas as rodovias. O tempo está encoberto, mas a visibilidade é boa. Mas atenção, motoristas. A pista sul da Anchieta está bloqueada para obras e, por conta disso, a operação em vigor está em 5x3. Os motoristas com destino a São Paulo devem usar somente a pista norte da Imigrantes. Já a descida da Serra é feita pela pista sul da Imigrantes e pela norte da Anchieta. Vamos na 1 agora aqui, ó. Confira como fica o tempo nesta terça-feira. Em Santos, o dia amanhece com sol entre nuvens e não chove em nenhum período. A máxima será de 27 e a mínima de 20 graus. Em Guarujá, terça-feira será estável. As temperaturas devem ficar entre 20 e 27 graus. O dia amanhece parcialmente nublado em Cubatão e também não há previsão de chuva. Máxima de 30 e mínima de 22. Em São Vicente, sol entre nuvens e tempo firme nesta terça-feira. As temperaturas vão ficar entre 23 e 30 graus. Praia Grande tem apenas 5% de probabilidade de chuva. Máxima de 29 e mínima de 21. As temperaturas em Mongaguá vão oscilar entre 23 e 28 graus. O tempo fica firme e bom no decorrer do dia. Olha, mais de 45 milhões de pessoas ao redor do mundo têm Alzheimer. E as projeções apontam um aumento exponencial. Em 2030, 75 milhões serão afetados pela doença. Quantidade que deve pular para 135 milhões em 2050. A gente vai conversar agora com a neurologista Ana Luísa Fortes, que já está aqui comigo por videoconferência. Doutora, bom dia. Seja bem-vinda. Bom dia a todos. Seja bem-vinda, bom dia, cidades. Doutora, é por que essa explosão de casos? Tem explicação? Exatamente por causa do aumento, né, do envelhecimento dos idosos, o aumento da expectativa, né, de vida. Nós estamos tendo um aumento de casos a serem diagnosticados, né? Muitos estudos estão surgindo, sintomas vêm aparecendo, mas a maior característica mesmo é pelo aumento do envelhecimento dos idosos. Doutora, explica pra gente o que acontece no cérebro da pessoa que tem o Alzheimer. É uma coisa que ela nasce com isso, ela contrai? Como é que funciona isso, doutora? A doença de Alzheimer é uma doença neurodegenerativa crônica, né? Nós não sabemos exatamente a causa. Sabe-se de uma predisposição genética bem importante nessa doença, mas junto com os fatores de risco, né? Tabagismo, obesidade, hipertensão, diabetes, onde vai levando uma doença degenerativa com a perda de memória, com esquecimento e confusão mental. Nós não sabemos se nascemos com isso, sabe que isso vai sendo adquirido ao longo da idade, com a degeneração, né, da formação da proteínas beta-amiloides e vai levando a esse quadro. Doutora, seguindo esse raciocínio, dá para a gente dizer que existem medidas que podem prevenir isso ou, de repente, prorrogar quando o Alzheimer aparece? Sim, hoje os estudos mostram cada vez mais que a prática de vida saudável é a melhor prevenção para a doença de Alzheimer. Então, assim, sabe-se que fazer atividade física regularmente, teve um estudo recente sobre a irisina, uma substância, né, um hormônio que ajuda a diminuir a toxicidade dessa proteína beta-amiloide, atividade física com frequência, alimentação saudável, tudo isso, além de controlar os fatores de riscos, sabe que ajuda a ter uma melhora e um aumento da prevenção dessa doença. Doutora, a senhora falou da irisina, né? Que terapias a gente tem hoje que podem tratar isso? Que drogas? Em que estágio a gente está quando a gente pode dizer assim, tem remédio? Nós temos os medicamentos conhecidos, né? Existem uns estudos há 17 anos com as mesmas medicações. A gente ainda não consegue repor a irisina. É uma substância que é liberada na prática de exercício físico regular. Então, assim, a gente tem os conhecidos, que são os inibidores de acetilcolinesterase, né? Os produtores da NMDA,
que é a memantina, né, que a gente usa, galantaminas, os outros medicamentos já conhecidos, né? A gente tem esse tratamento com eles e sabe-se que a liberação de lisina é mais pela prática de exercícios. O estudo último que saiu mostrou que fazer exercício mais que 30 minutos diariamente consegue ter uma produção dessa substância, diminuindo até 70% de chances de evoluir com a doença de Alzheimer. Doutora, acontece mais em homens ou em mulheres? Tem isso ou não? Tem. Acomete mais mulheres, tá? Tem um estudo americano que saiu que a proporção é de 1 para 6. Não existe, assim, uma causa estabelecida por que mais mulheres do que homens, mas a parte emocional, o estresse, a depressão, é o que mais correlaciona como fator de risco para essa probabilidade, mais de mulheres do que homens. Doutora, qual que é a diferença entre o Alzheimer e PSP, paralisia supranuclear progressiva clássica? A paralisia supranuclear clássica é uma das formas mais comuns da paralisia supranuclear progressiva. Ambas cursam com demência. A diferença da paralisia supranuclear são os sintomas motores que acometem geralmente no início da doença. Então, o paciente cursa com uma instabilidade postural, apresenta maior chance de ter quedas, rigidez motora, né, dificuldade de executar os movimentos, e a própria paralisia supranuclear, que é aquele olho congelado que nós falamos, e a demência ligeira. Já a doença de Alzheimer, ela cursa numa fase inicial com a perda de memória, com a confusão mental, não tendo esse acometimento motor numa fase inicial. Doutora, quais são os primeiros sinais da doença? Assim, quando a gente deve começar a desconfiar? A maior característica, né, da doença de Alzheimer é a perda de memória recente, que muitas vezes o paciente está esquecendo. Não só esquecendo, apresentando quadro de confusão mental, começa a não reconhecer certos objetos que fazia parte da vida dele, né? Começa a se confundir nos lugares onde ele se encontra, não reconhecer pessoas, alteração de comportamento como depressão, agitação, insônia, podem ser os primeiros sintomas junto com a perda de memória recente. A partir daí, doutora, por exemplo, o filho detectou que a mãe está com esses sintomas, né? Aí ele leva no médico e recebeu o diagnóstico. O que se faz a partir daí, doutora? Quando, né, levou no médico, chegou a um diagnóstico, a gente começa o tratamento. O diagnóstico se faz basicamente num exame de imagem, nos testes neuropsicológicos, que são extremamente fundamentais, e inicia o tratamento com as drogas anticolinesterásicas, que é o que a gente começa na fase inicial. Eu, particularmente, sempre oriento também o paciente a fazer o treinamento da parte da memória, estimular cada vez mais o cérebro, fazer uma atividade física, fazer o controle, né, dos fatores de risco, como eu disse anteriormente, se o paciente é hipertenso, diabético, se é sedentário, para poder ter essa prática regular, fazer, né, as atividades de palavras cruzadas, a leitura, tudo isso, sabe-se, que ajuda bastante a reduzir, a retardar a progressão da doença. Doutora, a senhora já falou de fatores que ajudam a retardar, né, a doença, a prevenir, quem sabe. A leitura é importante, né? Exercitar o cérebro é importante? Sim, muito. Nós sabemos, né, que quanto mais a gente ajuda a treinar a execução, como se diz, dos nossos dois lados do cérebro, o cérebro, né, do lado direito, esquerdo, dominante, não dominante, faz com que a gente ajude a treinar o nosso cérebro, a executá-lo. Então, assim, aprender novas línguas, né? A leitura, aprender novas tarefas que não estavam acostumadas, a exercitar as funções executivas do cérebro, não só a visual, como a da linguagem, todas elas. Doutora, quando a pessoa já tem o Alzheimer e a doença vai caminhando, né, para ela ficar esquecida, e chega um momento que a gente diz que ela já não está mais lá, né? Já não reconhece ninguém. É importante, doutora, o fator emocional, receber, aliás, dar carinho, a pessoa receber carinho,
receber amor, ela se sentir, ela sentir-se segura, mesmo não reconhecendo um neto, um filho, isso tudo influencia, doutora, para o bem-estar, né? Muito, muito, sem dúvidas, né? Nós não temos a resposta até que ponto eles têm essa compreensão, esse discernimento de onde estamos. Mas o controle da dor, o amor, o cuidado, a atenção, sempre conversar, sempre tentar estimular. Porque nós não conseguimos definir em que nível ele não se encontra, como se diz, mais entre nós. Qual é a compreensão disso? Então, quanto mais carinho, mais atenção, mais estímulo mesmo de tentar fazer cada limitação do paciente a tentar ser desenvolvido, é um grau assim, que a gente ajuda a melhorar o paciente. E dá conforto também, que é o principal. Tá certo, doutora. E como sempre, né, doutora, o quanto antes diagnosticar é melhor, né? Mesmo não tendo cura, né? Sim, sem dúvidas. As medicações, elas diminuem, né? Aumentam a sobrevida do paciente. Elas retardam a evolução da doença. Então, sabes que tem hoje, estudos mostram que tem uma sobrevida aí de 3 a 5 anos sem nenhum tratamento e que aumenta até de 8 a 10, 12 anos com um tratamento, que não inclui só o medicamentoso, mas com toda essa melhora assim, da qualidade de vida em fazer atividade, em fazer tentar a leitura e toda a parte emocional também. Tá certo, doutora. Olha, muito obrigado pela sua participação aqui com a gente. Seja sempre muito bem-vinda ao Bom Dia muito Cidade. Muito obrigada. Obrigado. Eu que agradeço o convite. Muito tá obrigada. Certo, doutora. Muito obrigado. Tenha um excelente dia, tá bom? Para você também. Bom dia a todos. Obrigada. Bom dia a todos. Obrigado. Vamos lá. No próximo bloco, o governo do estado anuncia que vai vacinar uma cidade inteira em 60 dias. Fique com a gente. O que a vacinação vai determinar em termos, né, de efeitos indiretos, né, na economia, na circulação de pessoas, na aceitação da vacinação? A nossa onda é te ver vivendo mais e melhor. É ter você curtindo a vida, sorrindo, abraçando, beijando, se movimentando tipo uma criança e, quem sabe, surfando. A nossa onda é ser o plano de saúde que mais cresce na Baixada. E você, qual é a sua onda? BlueMed Saúde. A gente surfa na onda da saúde. Caderno Regional, segunda a sexta, 7:30 da noite, na Santa Cecília TV. A possibilidade de ser o primeiro traz responsabilidade e novidade. É como a espera do primeiro beijo, a escolha do primeiro carro e a tão sonhada conquista do primeiro apartamento. Residencial One, o endereço certo para uma vida nova. Seja o primeiro, seja One, o residencial que une todas as facilidades do seu dia com praticidade e tecnologia. Faça uma visita. Vendas 98121-5353. Residencial One, Santa Cecília Empreendimentos Imobiliários. Existem empresas que saem das crises antes das outras. Anuncie na Santa Cecília TV. Ligue 3202-7107. Agora, Santa Cecília TV te acompanha em qualquer lugar que você estiver. Santa Cecília Aplicativo. Toda a programação ao vivo da Santa Cecília TV e você ainda pode acompanhar as notícias do Santa Portal e ouvir a 107,7 Santa Cecília FM. Baixe agora mesmo na Play Store do seu smartphone e leve a Santa Cecília para qualquer lugar do mundo. Santa Cecília Aplicativo. Toda qualidade e tradição agora em suas mãos. Programação especial na Santa Cecília TV. 107,7 na TV Especial. Os maiores sucessos dos artistas que marcaram época. Todo sábado, 9 da noite, você assiste um especial internacional.
E no domingo, 5 da tarde, é a vez das bandas e cantores nacionais. Santa Cecília TV, a maior programação regional da sua TV. Olha, doar sangue é um ato de amor ao próximo, disso ninguém duvida. Mas com a pandemia, o número de doadores e, consequentemente, o de bolsas de sangue diminuiu drasticamente. Em Cubatão, o estoque está em 25% do que é considerado seguro. Quem está lá no Hemonúcleo de Cubatão, no hospital da cidade, é a repórter Patrícia Nunes. Bom dia para você, Patrícia. Bem-vindo ao Bom Dia Cidades, viu, Patrícia? Paty, infelizmente, a gente tem que falar de uma coisa não tão bacana, que é a falta de doadores, né, Paty? A gente sabe o quanto é importante doar, o quanto de vida você salva. Como é que está a situação por aí, Paty? O que as pessoas estão precisando? Vai que é tua, manda daí. Bom dia, Fabiano Romo. Com esta recepção maravilhosa, agora sim meu dia começou muito bem. Bom dia a você também, telespectador, que nos acompanha no Bom Dia Cidades. Hoje eu estou estreando aí no ao vivo do programa e, infelizmente, é um problema que já é recorrente, né? Não só aqui no Hospital de Cubatão, mas em vários hemonúcleos, né, das cidades da Baixada Santista. Sempre os estoques de sangue estão baixos, Fabiano. E agora é o caso aqui do Hospital de Cubatão, que no início da semana começou com apenas 20% do estoque. Para saber melhor como doar, e ainda mais nesse tempo de pandemia, que as informações, as dúvidas são cada vez maiores, eu entrevisto a biomédica aqui do hospital, Kelly Cristina de Andrade. Bom dia. Bom dia. Doutora, o que, que a gente pode falar primeiro para quem nos assiste? Eu acabei de falar de pandemia, coronavírus, a gente está no momento aí de vacinação. Por enquanto, só os idosos, né? Com mais idade mesmo, é que estão recebendo a vacina, mas logo, logo serão os mais jovens. O que, que a pessoa precisa fazer para doar? Tomei vacina, posso doar sangue ou não? Precisa esperar algum período de tempo? Precisa ficar em quarentena? Qual é a orientação? Bom dia, pode doar sangue sim, depende do tipo da vacina, né? Então, a do Butantan e a do Oxford, que são as que mais estão sendo usadas nesse momento, precisam de um tempo específico. A do Butantan são 48 horas, e a de Oxford são 7 dias após a vacinação para vir doar sangue. Sim, e quem teve coronavírus fica com algum tipo de restrição, precisa esperar também? Porque a gente sabe que o contágio, né, a gente sabe as formas que são, mas existe algum estudo que diga que através do sangue também possa existir contágio? Como é que é isso? Não tem como, né? Mas a pessoa que teve Covid, ela precisa, terminou, parou os sintomas, 30 dias para poder doar sangue. Então, terminou os sintomas do Covid, após conta 30 dias, está liberado para fazer a doação. Eu acabei de dizer que o início da semana para vocês foi bem difícil, né? Apenas Sim. 20% do estoque. Qual é o ideal? Qual é o tipo de sangue que tem mais escassez aqui? Qual é? Conta para gente. O tipo de sangue que mais tem escassez é o O negativo, como em todo banco de sangue, né? Sempre uma busca. Mas hoje o nosso estoque está baixo para todos os tipos sanguíneos, então todos os tipos são importantes. Os que mais têm saída são o O positivo e o A positivo, que a gente precisa muito também nesse momento, então todos estão convidados a vir doar de qualquer tipo. E esse convite, né, a gente já fala para o público que nos assiste, que quem doar sangue vai entrar nesta sala onde nós estamos, são duas cadeiras somente, justamente para evitar aglomeração. Quais os critérios de segurança adotados para evitar o contágio do coronavírus? O doador, ele vem para uma área específica, o elevador não é de uso conjunto com os pacientes que são atendidos pelo Covid, então é um elevador exclusivo. Aqui no hospital nós temos um elevador exclusivo só para Covid. As doações são agendadas justamente para evitar aglomeração. A gente fica com apenas 2 doadores na sala de coleta, com cadeiras intercaladas. Após a doação, todas as cadeiras são higienizadas com álcool. E está funcionando, está dando super certo. Que bom, a gente fica feliz em saber. Quero saber agora, o que é mito, né? Para quem nunca doou sangue, tem muitas dúvidas, e o que é verdade? Falam que não pode doar sangue em jejum, que tem que doar sangue em jejum, é mito. Tem que estar alimentado, tem que dormir bem um dia antes, tem que se hidratar bem, não pode ter ingerido bebida alcoólica 12 horas antes da doação.
Basicamente isso, todas as pessoas de qualquer sexo, feminino, masculino, de 16 anos até 69 anos, 11 meses e 29 dias pode fazer a doação. Lembrando que menor de idade tem que ter uma autorização formal, tá, dos pais para fazer a doação. Pesar mais de 50 quilos e ter boas condições de saúde. Uma boa condição de saúde, ela é importante em qualquer situação da vida, principalmente para doar sangue, que aquele sangue eles têm que estar apto para uma pessoa que está debilitada, né? A bolsa de sangue, ela serve para quantas pessoas, quantos pacientes e para onde esse sangue é encaminhado? Uma bolsa de sangue, ela pode salvar até 4 vidas. Hoje, o Hospital de Cubatão atende o PS infantil, os pacientes internados dentro do hospital mesmo e os pacientes do pronto-socorro central. Para finalizar, qual o contato? Porque essa doação é feita por meio de agendamento, justamente para evitar aglomeração. A gente está num ambiente hospitalar, então todo cuidado é pouco, mesmo com esses cuidados, né? Para evitar ali desde o acesso até aqui a sala. Mas a gente precisa passar agora para quem nos assiste qual é o contato. Para onde eu tenho que ligar para poder fazer minha doação de sangue? A doação de sangue pode ser feita pelo telefone 3388-4887, de segunda a sexta, das 7 às 16. Mas o atendimento ao doador mesmo é só das 7 às 13 horas. Muito obrigada. Obrigada. A gente espera que, com essa entrevista tão esclarecedora, as pessoas percam um pouquinho o medo. A gente sabe que está no meio da pandemia, né? Fabiano, a vacina é uma esperança para todos nós. A gente espera que logo essa situação melhore. Mas doar sangue, como você falou no comecinho aí, na hora que foi nos chamar, é um ato de amor. E para que esse ato de amor aconteça, a gente precisa se desprender um pouquinho, se deslocar da nossa casa e vir até o Hemonúcleo. A gente volta com você. É verdade, Paty. Olha, muito importante a gente chamar a atenção para esse tema, né? A gente sabe que cirurgias estão acontecendo, pessoas precisam às vezes de transfusão, é muito importante, Deus o livre, mas se acontece um acidente com várias vítimas, a necessidade aumenta e é importante ressaltar, Paty, que doar sangue sempre foi um processo muito seguro, né? Os cuidados sempre foram muito rígidos, agora estão mais ainda. Então, se você, Paty, e a pessoa que está assistindo a gente agora, sentir que tem que fazer esse ato de amor, vai lá, agenda, vai, segue todo o protocolo, que dá tudo certo, e a gente ainda está salvando uma vida. Paty, muito obrigado. Olha, traz uma reportagem bem bacana para o Caderno Regional, para a gente chamar a atenção também das pessoas que vão ficar ligadas aí à noite, tá bom? Obrigado, excelente trabalho para você. Olha só, muitos bebês nasceram durante a pandemia. Para as mães, né, cuidados redobrados antes, durante e depois da gestação. Maria Clara está com pouco mais de um mês e nem precisa dizer que a mãe está se derretendo de amor. É a primeira filha da Sheila. Ela engravidou durante a pandemia e foram muitos desafios. Foi uma surpresa ter engravidado, mas não foi uma surpresa ruim. Aí eu transferi o medo, transformei ele em cuidado. Então, assim, eu não saía de casa para nada, nem para fazer mercado. Quem fazia tudo era meu marido e quando ele chegava era uma operação de guerra. Ele entrava em casa já tirando tudo do lado de fora, colocava numa sacola, entrava e ia para o banho e aí depois falava comigo. Então, a gente foi tomando o máximo de cuidados possíveis para poder passar por essa fase. Mas a gente deixou de fazer muita coisa, né? Vanessa é mãe do Matheus, que também nasceu no auge da pandemia da Covid-19. Ela conta que foram momentos difíceis. Cada vez que eu ia fazer um exame, né, de ultrassom, aí era aquele medo, já que não queria nem sentar na cadeira de espera, né, que no começo foi aquela loucura, né. E aí depois estava chegando o momento do parto, e agora, onde vai ser? Será que a gente faz um parto hospitalar? Será que eu faço um parto domiciliar? Até isso a gente começou a pensar, a pesquisar, a falar com profissionais. Todos os cuidados não foram exagero, pelo contrário, foram necessários e contribuíram para fortalecer ainda mais os vínculos afetivos entre mãe e bebê, que são indispensáveis nessa fase da vida dos pequenos. Como explica a pediatra Heloísa Ventura. O estímulo do nosso filho deve começar
ainda no nascimento, né, com aleitamento materno, o contato pele a pele com a sua mãe, e isso se prolonga por toda a fase da criança, por toda a infância. É importante que a gente converse com o nosso filho, olhe nos olhos, cante musiquinhas, brincadeiras como esconde-esconde, do pintinho amarelinho. É muito importante que a gente desenvolva o vínculo afetivo com a nossa criança. Diminua o tempo de telas, esteja presente mesmo na vida do seu filho. A presença da família é fundamental no desenvolvimento e no fortalecimento da autoestima de um indivíduo. A Sheila continua grudada com a Maria Clara e os cuidados continuam. Passeios, por enquanto, só até a varanda. A gente, claro, não está fazendo tudo o que queria, não estou conseguindo levar no parquinho, mostrar as coisas, eu mostro aqui dentro de casa mesmo. É diferente, mas a gente vai levando, né? É do jeito que dá. Vanessa já consegue ir passear com o bebê, mas os cuidados estão sempre lá. O álcool gel, máscara, sempre lavar as mãos. Eu tenho uma outra filha também de 9 anos, sempre pegando no pé dela, né, para tomar cuidado. Mas a gente sai, né, aos poucos, que eu acho que também a gente tem que viver, né? Sair um pouquinho dessa loucura só em casa. Mas a gente tem se cuidado na medida do possível. A Sociedade Brasileira de Reprodução Assistida defende a eficácia das vacinas contra a Covid-19 para as grávidas e mulheres que estão tentando engravidar. Sobre esse assunto, eu converso agora, por videoconferência, com a ginecologista e obstetra, Cone Waldo. Bom dia, doutora Cone. Seja bem-vinda ao Bom Dia Cidades. Bom dia, tudo bem? Doutora, por que essas entidades agora estão defendendo a vacina para as grávidas e para quem está tentando engravidar? Bom, o tipo de vírus, ele é atenuado e é a mesma tecnologia utilizada em outras vacinas que também permitem, inativado, que é a mesma tecnologia que permite utilizar vacinas para gestantes, né, como o DTPA, o próprio H1N1. Então, por isso é defendido que em situações de gestantes com comorbidades que apresentam alto risco, devam utilizar a vacina, devam realizar. Doutora, por que existe, aliás, por que sempre se fala, quando se fala de vacina, para gestante, se coloca um pé atrás, né? Quais são os riscos? Por que sempre acontece isso? Em primeiro lugar, essa vacina ela é nova e por conta disso ainda não há ensaio clínico com as gestantes. Isso a gente vai ter maior certeza de toda a segurança com o passar do tempo. O que foi verificado é que em estudos com animais não houve nenhuma teratogenicidade, ou seja, nenhuma malformação. Como eu falei, né, uma vacina nova, isso gera um receio para a utilização de início, mas devido a ser a mesma tecnologia de outras vacinas, tem se defendido que em situações de maior risco ela pode ser utilizada. Mas isso que a gente indica como médico, que é necessário realizar primeiro uma conversa com seu próprio médico, ou gestante, aquelas mulheres que estão amamentando ou as tentantes, devam conversar primeiramente com o médico, verificar se há necessidade ou não da vacina, se entram também com um fator de risco. A Federação Brasileira de Ginecologia e Obstetrícia, ela declara que as gestantes não fazem parte do grupo de risco por si só. Porém, gestantes que apresentam comorbidades, como diabetes, hipertensão, cardiopatas, sim, são mulheres de maior risco. Por conta disso, é defendido o uso da vacina. Ser apenas gestante não entraria como critério de maior risco para vacinação nesse momento, entrando como prioridade na fila, mas sim no calendário vacinal normal do Brasil. Doutora, a senhora já falou um pouquinho disso, mas dá para a gente dizer que se a vacina imuniza também o bebê ou não, no caso da gestante? Ainda não há estudos sobre isso, né? A imunização seria a princípio para a própria gestante, podendo até trazer anticorpos para os 3 primeiros meses de vida
do bebê. Mas, assim, ainda não há, a gente não tem esses estudos, isso vai ser realmente com o tempo analisado. Perfeitamente. Doutora, a senhora já falou um pouquinho, né? Já adiantou que antes de qualquer coisa é preciso conversar com o médico, é preciso estar junto com o acompanhamento, não é isso, doutora? Mas tudo isso não exclui os cuidados com a pandemia, né, doutora? A gente acabou de ver uma reportagem aí das mães que se cuidaram antes, estão se cuidando agora que estão com os bebês no colo. Doutora, por favor, reforce a importância de se prevenir. Sem dúvida nenhuma, né? Mesmo vacinando, os cuidados devem permanecer os mesmos, porque o risco com a vacina diminui muito da contaminação, mas não exclui acabar se contaminando com o vírus, ou ter de uma forma mais leve e contaminando outras pessoas, né? Da própria casa, familiares. Então, deve-se realizar o cuidado de higienização das mãos, uso de máscara, ao entrar em casa, retirar os sapatos, procurar trocar a roupa do dia já colocar para lavar mesmo, e ter todos os cuidados de higiene, com a entrada de produtos dentro de casa, fazer toda a higienização também, manter esse devido cuidado para evitar a contaminação de outras pessoas e diminuir risco de mortalidade, né, de familiares próximos ou si próprio, né? É verdade. Doutora, olha, muito obrigado pela sua participação. Seja bem-vinda ao Bom Dia Cidades. Um excelente dia. Obrigada. Até logo. E ainda falando em vacinação contra a Covid-19, as doses para os idosos com mais de 90 anos acabaram em Santos. O município agora espera a chegada de uma nova remessa. Logo cedo, seu Lúcio, de 93 anos, já estava recebendo a dose da vacina na Policlínica do Jabaquara. Feliz da vida. É importante tomar a vacina? Importantíssimo, entendeu? E eu aproveito para agradecer a todos que estão aqui, né, trabalhando. Dona Mercês, de 96 anos, já está imunizada e se sente livre. Está se sentindo mais segura? Bem mais. Agora posso sair. A vacinação foi realizada em todas as policlínicas. Uma das mais movimentadas era a da Ponta da Praia, onde havia uma grande fila no drive-thru da imunização. A vacina para maiores de 90 acabou antes das 11 da manhã. Foram 2 mil doses. O chefe do Departamento de Atenção Básica explica que quem não foi imunizado deve aguardar um novo chamado da Prefeitura. Faça o pré-cadastro no Vacina Já e, com certeza, a Prefeitura informará pelas mídias, pelos canais, pela imprensa, assim que receber um novo lote de vacinas. Em São Vicente, Dona Josefina Ramuc, de 104 anos, foi imunizada. Detalhe, ela é sobrevivente da gripe espanhola, que aconteceu há mais de um século. Ela tinha um ano de idade. A dose da vacina contra a Covid chegou como um presente. 8 de fevereiro é aniversário dela. Em Mongaguá, Dona Sara Malvise, de 90 anos, foi a primeira a receber a vacina. Recebeu a dose em casa. Em Itanhaém, o primeiro a ser vacinado foi seu Aníbal Zanetti, de 94 anos. Recebeu a dose na unidade de saúde. Em Peruíbe, os agentes de saúde foram aplicar as primeiras doses nas casas. No bairro Caraguava, um idoso e 3 idosas foram vacinadas. Dona Josefina, de 104 anos, foi uma delas. Em Bertioga, os idosos que foram vacinados deixaram até mensagem de incentivo. Aqueles que tiver com medo, devem ter medo é de ficar no cemitério. Mas a da vacina não dói nada, é maravilha. É isso aí, tá dado o recado, né? Olha, e o governador João Dória ameaça ir ao Supremo Tribunal se o governo federal não der prazo para habilitar leitos de Covid no estado. A ameaça foi feita em entrevista coletiva no Palácio dos Bandeirantes. Se não tivermos, conforme prometido, uma posição clara e objetiva do Ministério da Saúde em relação a São Paulo, e espero que a mesma posição em relação aos demais estados brasileiros, confirmando que voltará a habilitar os leitos de UTI que foram desabilitados em meio à pandemia, São Paulo judiciará
judicializará esta medida imediatamente no Supremo Tribunal Federal. É um absurdo o Brasil enfrentando uma pandemia, mais de 230 mil óbitos, nós temos a desabilitação de leitos de UTI pelo Ministério da Saúde, que deveria se antecipar e manter os leitos disponíveis para as pessoas que precisam dos leitos de UTI para salvarem as suas vidas. E acontece exatamente o inverso. A vacinação em massa no município de Serrana também foi assunto na coletiva. Na cidade do interior de São Paulo, os 30 mil moradores vão ser imunizados em 2 meses. A ideia é avaliar como o coronavírus vai se comportar. Os lotes são exclusivos para o estudo e não interferem na distribuição nacional. 10 mil cidadãos do município têm menos de 45 anos e trabalham diariamente. Pretende avaliar a transmissão da infecção, a redução do uso do sistema de saúde, que nós chamamos de carga de saúde, de carga de doença, da epidemia, a imunidade de rebanho, se vai ocorrer ou não vai ocorrer, o que a vacinação vai determinar em termos, né, de efeitos indiretos, né, na economia, na circulação de pessoas, na aceitação da vacinação, na ocorrência, né, de efeitos, porventura, que não tenham sido previstos anteriormente, enfim, vai permitir acompanhar todos esses aspectos agora em nível populacional. Em instantes, o trabalho social que transforma ex-dependentes químicos em artistas. Vale a pena esperar, eu volto já já. Sucesso é inexplicável, né? Coração, só de transmitir a mensagem positiva já é algo agradável, é um lucro social que não tem preço. Muita gente acha que 2020 simplesmente não existiu. Mas aqui no Célula Mater, o ano foi um dos mais intensos. A gente precisou entender o momento para se adaptar, transformar, evoluir. Tudo novo com o objetivo de sempre, preservar a vida. E pode escrever, para 2021, a nossa dedicação só não será maior do que a certeza de continuarmos ao seu lado. Equipe Lock, locação de equipamentos para construção civil. Equipe especializada em manutenção e assistência técnica. Linha completa de produtos com os maiores estoques do litoral. Garantia, tranquilidade e eficiência em suas obras. Sempre com novas tecnologias para atender o mercado com economia, agilidade e segurança. Ligue 3224-3100 ou acesse equipelock.com.br. Equipe Lock, qualidade é proporcionar satisfação aos nossos clientes. Uma nova dimensão. Segunda a sábado, 9 da manhã, na Santa Cecília TV. Programação especial na Santa Cecília TV. Clássicos do Cinema traz sempre filmes especiais que foram sucesso de bilheteria. Nas madrugadas de domingo a sexta, 1h30 da manhã, e no sábado à 00h. Santa Cecília TV, a maior programação regional da sua TV. O remédio contra a crise é acreditar. Anuncie na Santa Cecília TV, a TV que não para de crescer. Ligue 3202-7107. Estamos de volta. Quem já está aqui com a gente é o Lucas Krempel. Bom dia, meu amigo. Como é que você está? Bom dia, Fabiano. Tudo bem? E você? Tudo bom. O que tem hoje de bacana e de muito bacana no Santa Portal? Ok. Você já deve ter tomado aquele chamate lá na prefeitura, né? Ah, já tomei, sim. Famoso, né? Famoso. E o cara que serve, o garçom, é o João. Uh-huh. Também uma figura super conhecida lá para quem frequenta o Paço, né? E hoje a gente traz uma história curiosa dele.
porque além de servir prefeitos e convidados ali na prefeitura, ele também tem uma carreira como compositor de sertanejo. É mesmo, rapaz? E ele já escreveu mais de 1000 canções. Rapaz, olha! E mais de 30 já foram gravadas aí por músicos sertanejo, forró e arrocha pelo Brasil todo, né? Então... Não falei que ela tinha coisa super legal? Tinha, história bacana. Curiosa, né? Olha só, e parabéns pro João, viu? Que além de fazer um mate sensacional, é um grande compositor. Manda exatamente. Mais. Exatamente. É, tem um balanço também no final de semana, foram quase 100 resgates dos bombeiros em praias, a gente viu ontem aqui mesmo alguns casos de afogamento, mortes, né? E só no final de semana foram quase 100 resgates realizados aqui no litoral, né? O pessoal parece que não aprende, Lucas. Não aprende, por cara. Mais que a gente fale, todo dia, fala, bombeiro fala, e começa verão, a gente faz reportagem, e faz link, e faz não sei o quê, e avisa, água no umbigo, sinal de perigo, não beba e vá pro mar, não adianta nada. Não adianta. E o pessoal também não respeita o mar, né? Aquela coisa de achar que, é só uma ondinha e tal, mas... A gente sabe que uma ondinha faz muita coisa, né? Principalmente para quem não conhece. Já é complicado, não sabe nadar, né? Já é complicado para quem é da praia ali, para quem conhece e tal. Sim. Né? Não dá para arriscar, não dá para confiar. Para quem não conhece, então, pelo amor de Deus, né? Não, pior ainda, um perigo e tanto. E também teve uma mudança ontem no Santos. Ontem teve reunião do conselho e eles votaram pelo fim da gratuidade dos ingressos para os conselheiros, né? Uhum. Vai ter que pagar agora. Vai ter que pagar, mas daí ainda cabe recursos aí, eles vão negociar, conversar, mas ontem já deram um sinal verde para isso. O pessoal chiou, né, Lucas? Ah, com certeza. O conselheiro, né? Que estava acostumado a assistir o jogo ali na faixa, vai ter que pagar. Tem que pagar ingresso. Isso é um sinal dos tempos, Lucas? Será que as finanças dos clubes... Vamos fazer, não só do Santos, de outros clubes de todos também. Os clubes, isso vale para o Brasil todo, né? Uhum. A gente tá vendo, ano passado foi um ano muito complicado para os clubes, né? Sem poder ter torcida no estádio, né? E aí quando voltar, então a gente já vai ver provavelmente uma realidade diferente. Da onde puder os caras vão querer tirar. Tem que tirar, porque tem que pagar as contas, né? É verdade, torcedor que é torcedor vai ter que contribuir, né? Exato, pro seu clube. Com certeza. Essa aqui é a verdade. Mais alguma coisa, Lucas? Por hoje é só, mais 24 horas ali 24 no Santa horas, Portal. O tempo todo. É isso aí, Lucas. Seja sempre bem-vindo. Valeu, Fabiano. Olha só, obrigado. Agora a gente vai mostrar uma iniciativa daquelas que eu chamo de muito legal. Como eu acabei de falar com o Lucas aqui, olha. Um trabalho social desenvolvido em São Vicente virou um videoclipe e os artistas são mais do que especiais. Curas, feridas, forjadas na estrada da vida. Vou com simplicidade, atento à verdade da minha estrela guia. Estamos na ADESAF, Associação de Desenvolvimento Econômico e Social às Famílias de São Vicente. Aqui são desenvolvidos projetos de ressocialização, que vão desde a música a oficinas artesanais. Cristiano escreve em madeira talhada, o Tiago pinta as peças e o Fabrício usa palitos de sorvete para criar as obras. Os três moram em abrigos da cidade. Eu posso desenvolver a minha arte, entendeu? E divulgar também. E a casa também me dá todo o suporte que eu preciso, tanto para mim como os meus colegas aqui que estão comigo. A grande novidade da ADESAF, que já existe há 20 anos e já atendeu mais de 60 mil pessoas, foi criada pelo Rafael Bruder, que trabalha na instituição. Na mão dele, o reggae Estamos Evoluindo virou clipe. Por bondade não vou nos voltar. Estamos evoluindo. Com a lei Aldir Blanc, eu enxerguei uma oportunidade para dar visibilidade nos produtos, né, que nós identificamos que são produzidos por eles, os artistas aí que estão meio ofuscados. Um acontecimento e tanto na vida do Márcio. Foi um sonho, né? Foi algo assim que eu achava que nunca ia acontecer na minha vida e nem na vida assim de pessoas que nem eu, mas... Sucesso é inexplicável, né? Coração, só de transmitir a mensagem positiva já é algo agradável, é um lucro social que não tem preço.
O projeto, que a princípio seria experimental, ganhou corpo e vai continuar. Em 30 dias, né, foi um recorde aí de inspiração artística, né, e cultural. Conseguiram elaborar letras de uma música e produzir peças de artesanato. A experiência foi muito exitosa, né, e eles gostaram muito e também perceberam nisso a possibilidade de empreender. E aí a gente então lançou, né, inaugurou essa unidade produtiva, que consiste basicamente em que eles possam gerar renda através de produtos culturais. Gosto de fazer, gosto de agradar as pessoas, entendeu? Gosto de presentear as pessoas. E para mim está sendo muito bom. Estamos evoluindo. Do lado esquerdo da ponte, bem longe do abismo. Estamos evoluindo. E nessa caminhada, mais um sempre é bem-vindo. E nessa caminhada, mais um sempre é bem-vindo. Mais um sempre é bem-vindo. E nessa caminhada, mais um sempre é bem-vindo. Muito legal mesmo, viu? Agora, imagine um adolescente de 16 anos ganhar uma bolsa e ir estudar na Europa. Foi o que um rapaz de São Vicente conseguiu. O Andrei é bailarino e, graças ao talento que ele tem e muito esforço, é claro, vai ganhar o mundo. Entre um passo e outro, giros e saltos que Andrei se encontra. Um sincronismo conquistado nos mais de 7 anos de dança. A dança é a minha vida. Eu danço desde pequeno e eu tô muito feliz por não ter desistido do balé até hoje, né? E tô conseguindo conquistar os meus sonhos e minha carreira vai começar agora, né? Foram mais de 10 horas de ensaios todos os dias para que toda a coreografia ficasse perfeita. Todo esforço e dedicação deram certo. Andrei ficou entre os 3 melhores da competição e conquistou o título de melhor jovem artista do festival. A gente gravou bastante, né? Porque até ficar perfeito praticamente a gente gravou, mas depois que eu fui vendo, né? Porque foi online, a gente pôde ver, eu fiquei mais tranquilo, mas foi muito bom. Pra mim, eu tava no foco de tentar passar pra final e ficar entre os 20, porque essa competição é muito competitiva e é muito difícil passar pra final. Quase 400 dançarinos de 43 países diferentes se inscreveram no festival, mas só 80 conseguiram se classificar. Andrei, que mora no Jockey Club aqui em São Vicente, ficou entre os 6 brasileiros da lista. E por ter ficado em terceiro lugar, poderá escolher a escola ou a companhia de dança que quiser, com todas as despesas pagas. Eu já tenho uma na mente, que é o Royal, que é em Londres, é uma das melhores escolas do mundo e eu estou muito ansioso para ir para lá. Mas participar do festival no meio de uma pandemia não foi nada fácil. Pri de Lausanne é o maior festival de dança que a gente tem hoje no mundo e a possibilidade que ele dá para esses jovens talentos eu acho que é única, assim. Então, na verdade, é o sonho de todo bailarino chegar ao Pri de Lausanne. Porque as outras competições que a gente participa são difíceis, por exemplo, Nova York, que a maioria deles ganhou bolsa de estudos, mas são 800 solistas. E o Pri de Lausanne são 80, então, assim, eles são mega seletivos. E aí são 80 do mundo inteiro, então, para você conseguir chegar até lá, já é muito difícil. Tanto é que o Andrei trabalha há 9 anos, né? Que é a partir, na verdade, de 15 também. Então, ele não tinha idade. Esse é o primeiro ano que ele pôde participar. Então, é uma preparação intensa que a gente tem com eles, com o foco nesse festival. E mesmo, assim, a pessoa pode trabalhar a vida inteira. Se ela não tiver o perfil do festival, não adianta, porque nunca vai conseguir chegar. A trajetória do jovem dentro da dança começou no centro comunitário do município e, após uma apresentação, mesmo na época sendo tão jovem, Geisa viu nele um grande profissional. Eu fui jurada de desse festival e aí eu vi o Andrei dançando, né, porque ele dançava jazz, mas já dava para ver um grande talento, assim, o corpo dele se movia de uma maneira muito agradável, muito natural, muito bonita. E aí, nesse festival, a gente oferecia bolsa para esses jovens. E ele foi um dos que recebeu bolsa. E aí, a mãe dele veio aqui. E aí, foi um prazer recebê-lo aqui. E aí, ele começou a estudar
o clássico de formação mesmo, e já via no olho dele que ele era aquilo que ele queria, que ele ficou apaixonado desde pequenininho, muito talentoso e determinado. A trajetória não é fácil, é muito difícil conquistar as premiações, os festivais, jurado, qualquer coisa é muito difícil. Mas vale a pena. Vale muito a pena. É isso aí, Andrei. Boa sorte para você, viu? E uma professora de basquete de Santos teve a ideia de tornar a experiência no esporte ainda mais animada. Sabe aquelas líderes de torcida que agitam a galera antes do jogo? Pois é. E para aprender a se tornar uma cheerleader, é que essa professora fez um curso. A repórter Patrícia Nunes foi conferir de perto essa iniciativa e também participou da experiência. Confere. Neste clube, em Santos, Rafael tem um desafio de treinar 14 meninas no basquete. É uma satisfação. Eu como amante da modalidade, sei da importância do desporto feminino, né? E um projeto como esse é muito importante para a nossa modalidade, para quem ama essa modalidade, é um incentivo ao basquete feminino. E elas precisam justamente disso aqui, de espaço, né? Para elas poderem mostrar que elas sabem jogar, incentivo, alguém que guie elas até o caminho delas. E elas mandam muito bem, viu? Eu comecei a jogar depois que eu me mudei de São Paulo, que eu vim pra cá. E eu gosto muito de jogar nesse time, que tem uns treinadores ótimos. E eu adoro as meninas também que treinam comigo. Elas são muito legais e a gente se dá muito bem juntos jogando. É incrível fazer parte dessa equipe, porque elas são muito acolhedoras. Os técnicos também são muito bons e eles me ajudam muito em tudo que eu tenho dificuldade. A ideia de criar esse grupo só com meninas surgiu há 3 anos, quando a Sara fez diversas viagens pelo mundo. Eu percebi que na Baixada Santista, onde é o meu lar, a gente não tinha inovações, a gente não tinha nada assim que refletisse o basquetebol americano ou o próprio europeu, que é muita euforia, muita diversão, inovação. Então, através disso, eu resolvi trazer para a Baixada Santista essas parcerias e trazer, é claro, as Team Leaders, que é o coração da torcida. Você já deve ter assistido a pelo menos um filme em que elas aparecem animando a torcida. Aqui no clube, essas meninas começaram as aulas em fevereiro. Para a diretora da empresa de esportes, responsável por esta inovação na Baixada, o principal objetivo é transformar a vida dessas garotas para melhor. Além de trazer uma atividade esportiva completamente diferenciada, porque mexe com o psicológico, mexe com todas as funções cardiovascular, respiratória, nós temos que trazer mais meninos para a gente, tá certo? Então essa é a nossa meta, agregar tanto as Team Leaders como o basquete feminino para ir para São Paulo, para se divertir, fazer festivais, fazer campeonatos e com a parceria do Vasco da Gama e a Unisanta. Então, vamos apresentar as líderes de torcida. Melissa. Gabriela. Isabela. Sofia. Gabriela. Raira. E Maria Vitória. Gêmeas, Isabela e Gabriela estão entre as mais animadas. Eu gosto muito dessa animação, desse contagio que a gente passa para as pessoas, passa a felicidade, essas coisas. Eu acho muito legal e interessante. E também uma forma também de a gente praticar exercício físico, com contato com outras meninas, tendo mais amizade, mais experiências. Então eu acho muito legal para a nossa vida. É muito legal essa experiência de a gente poder... Eu virar para o lado e tá, na outra pronta está o meu espelho. Então é muito legal. Foi muito divertido. Eu vou conversar agora com a Andriele, que é a professora desse time de meninas. Andriele, o que uma líder de torcida precisa ter? Muita alegria, muita força, muita garra. E eu gostaria de aprender, afinal de contas, eu sempre adorei quando eu vi nos filmes, sempre tive vontade de ser uma líder de torcida. Mas você não tá com a roupa adequada. É, realmente não tô. Mas não seja por isso. Então tá bom, vamos lá? Peraí que eu já volto. Me aguarde. My first kiss went a little like this. And twist. Você me desafiou. Estou pronta? Você
gostei de ver. Vamos lá? Vamos, agora eu preciso mandar bem, né? Outro na coreografia, mas para quem nunca tinha tentado, acho que me saí bem. Obrigada, Sara. Como eu me saí, professora? Maravilhosa! Ai, quanta gentileza! Obrigada, menina! As aulas são às quartas-feiras, das 5 às 6 da tarde, e aos sábados, das 9 às 10 e meia da manhã. E ainda tem vagas para participar dessa turma. Sensacional isso daí, adorei, viu? Adorei ver a Paty dançando. Paty, eu vou te dizer uma coisa, treina bastante, que eu acredito no seu futuro como cheerleader, viu? Acredito de verdade, o pessoal aqui adorou. Gente, olha, bom dia cidades desta terça-feira, fica por aqui, 7h30 da noite. Tem o resumo das notícias do dia no Caderno Regional e você já sabe, ao longo de todo o dia, você fica muito bem informado com as principais notícias da nossa região e do Brasil e do mundo no Santa Portal. Eu volto na quinta-feira, amanhã tem a Natalina Nini. Até mais, tchau, tchau. Bom dia, cidades. Apoio Laboratório Célula Mater e Blumed Saúde.